Não, não, não! Não! Mano! Mano! Esse juiz é um bosta! Não existe isso, mano, na moral. Tá na esquerda, ele vai chutar na esquerda, fica vendo. Eles devem passar à frente. Tem jogo aí. Vai bem o goleiro dele. Mano, esse juiz é um bosta, velho. Eu tenho que arrebentar, era só o cara pular, mano. Bateu, bola viaja pra área. Meu Deus, velho. Apita. Do Final nada, da primeira etapa. Não, tomei um vermelho, velho. No placar. Quebrou a perna do maninho, você é louco. Quebrar a perna o quê, mano? O cara é um bosta, velho. Ô, tira esse som daqui, mano. Tira esse cara daqui, desgraça. Ô, moderação! Faz alguma coisa, tem um cara... Ô, mano! Tem um cara, essa porra aqui enchendo o saco, mano. Tira essa porra daqui, velho. Que isso? Nossa, mano. Que cara chato, velho.